vinho do Ipiranga, as marchas plácidas de um povo herói com brado retumbante. Do sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. A pátria amada, a pátria salve, salve, Brasil, um sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, terra desce. Formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, estrela forte, pálido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Guerra dourada, entre outras guerras, por trás de uma pátria amada, dois filhos deixe só, mas mais gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente nesse esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras o Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Porque a terra mais arriba, Deus dos sonhos, lindos campos, tem mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio, mais amor. A pátria amada, a pátria salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, lá para o que sentas estrelado, e diga o verde louro desta flora, mas no futuro e glória do passado. Os seres da justiça clama forte, verás que o brilho teu não pode mudar. Ninguém te adora a própria morte, terra morada. Entre outras filas, que traz uma pátria amada, os filhos deste só mais gente, pátria amada, Brasil. Boa tarde a todos. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Convido Sua Excelência o deputado Padre Pedro Baldiceira para que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Boa tarde, senhor presidente, deputado Mauro de Nadal, senhores deputados, deputadas e aqueles e aquelas que nos acompanham através dos veículos de comunicação. Ata da 6ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 18 de fevereiro de 2020, sob a presidência deputado Mauro de Nadal. Às 14 horas do dia 18 do mês de fevereiro, ano 2020, nesta cidade de Florianópolis, capital do Estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo um quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Padre Pedro Baldiceira, segundo secretário, para proceder à leitura da ata da sessão anterior, que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, o senhor presidente deu-a por aprovada. Expediente. O senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Breves comunicações. Ocuparam a tribuna os senhores deputados Felipe Estevão, Rodrigo Minotto, Ivan Nats e a senhora deputada Ana Carolina Campagnolo. Grande expediente. Neste horário destinado aos partidos políticos, ocuparam a tribuna os senhores deputados Neudi Sareta, PT, Maurício Escudelarque, PL, Sargento Lima, PSL, e as senhoras deputadas
Ada Faraco de Luca, MDB, e Paulinha, Bloco Social Democrático. Ordem do dia. Foram aprovados os pedidos de informação números 30 a 58-2020, as moções números 24 a 33-2020, bem como os requerimentos números 99 a 101 e 105-2020. Igualmente, o senhor presidente deferiu requerimentos números 95 a 98, 102 a 104 e 106 a 116 2020 e comunicou que encaminhará aos destinatários as indicações números 88 a 115 2020. O requerimento número 88 2020 deixou de ser apreciado. Na sequência, o senhor presidente, por solicitação do senhor deputado Milton Obos, com aquiescência dos líderes dos partidos, suspendeu a sessão a fim de que o senhor prefeito do município de Videira, Dorival Carlos Borga, fizesse uso da palavra para divulgar a Expo Videira 2020. Ato contínuo, o senhor presidente reabriu a sessão e anunciou o próximo horário. Explicações pessoais. Fizeram uso da tribuna as senhoras deputadas Ana Caroline e Luciane Carminati, bem como o senhor deputado Fabiano da Luz. Nada mais havendo, o senhor presidente, antes de encerrar a sessão, convocou outra ordinária para o dia seguinte no horário regimental. Para constar, eu, segundo secretário, lavrei a presente ata. Senhor presidente, era a ata de hoje. Dou por aprovada a ata que acaba de ser lida. Solicito assessoria para que proceda à distribuição do expediente. Breves comunicações, pelo tempo de até 10 minutos, com a palavra o deputado Ricardo Alba. Boa tarde, senhor presidente, colegas deputados, cidadãos aqui presentes no plenário desta casa, cidadãos catarinenses de todas as regiões da nossa bela e Santa Catarina. Quero começar o pronunciamento de hoje trazendo alguns dados, bons números da administração do governo federal. O pessoal pergunta, por que que a administração do governo Bolsonaro está dando certo? Eu selecionei alguns tópicos para mostrar para você, catarinense, como vem andando nos trilhos a administração do governo federal, em alguns exemplos, em 10 exemplos para vocês. Se a diretoria legislativa puder colocar na tela. Primeiro, o INSS economizou mais de 4 bilhões de reais com pente fino nos benefícios. Muita gente recebia benefícios de forma indevida e houve essa revisão que gerou 4 bilhões de economia. Segundo slide, BNDES, o maior lucro da história do BNDES foi feito agora no primeiro trimestre do governo Bolsonaro, no primeiro trimestre de 2019. Foi só parar de emprestar dinheiro para país comunista, para financiar ditadura na América Latina ou ditadura africana, que começou a sobrar dinheiro no BNDES. Terceiro, Embraer saiu do prejuízo e lucra 26 milhões. A nossa empresa de aviação passou também a dar lucro. É só ser administrada de forma séria. Quarto slide, menor taxa de juros da história, beneficiando você, cidadão brasileiro. E isso, a taxa Selic era de 5%, e está melhor ainda, agora é 4,25%, a taxa Selic mais baixa da história do Brasil. Quinto slide, turismo tem faturamento recorde em 2019. Aliás,
em Santa Catarina também, na temporada de verão, registrou-se aí a maior ocupação hoteleira dos últimos 10 anos. Turismo bombando, tanto no Brasil como em Santa Catarina. Sexto slide. Construção civil, que se prepara para o reaquecimento da economia. Aliás, a construção civil, que é um dos setores que mais emprega e que está tendo crescimento exponencial no governo Bolsonaro. Sétimo slide. Governo está atraindo 208 bilhões para infraestrutura. Falando em infraestrutura, as rodovias estão saindo do papel, a exemplo da BR-470 ali no Vale do Itajaí, os 72 quilômetros de duplicação que realmente agora está acontecendo com a entrega aí pelo ministro Tarcísio Gomes de Freitas. Oitavo slide. Recorde na exportação de café. Na agricultura, é uma boa notícia, aliás, também os ovos e o leite tiveram bons resultados na exportação. Nono slide. Cai o número de mortes violentas. Cai o número de mortes violentas em todo o Brasil. Em todo o Brasil. E aqui em Santa Catarina também o número é positivo. A menor taxa de criminalidade dos últimos 11 anos. Em sintonia com o governo federal. E décimo slide. Cai o número de invasões de terras pelo MST. Ou seja, o governo Bolsonaro colocando ordem no campo, preservando a vida e a propriedade dos proprietários. Ou seja, um resumo em 10 tópicos de que, se fazendo uma administração séria, colocando técnicos, colocando gente que quer fazer as suas respectivas pastas trabalharem e gerarem resultado para o cidadão brasileiro, esse país é colocado nos trilhos do desenvolvimento e é isso que o governo Bolsonaro vem fazendo. Parabéns à administração federal. Já um outro exemplo, quero trazer para vocês uma situação que foi reportada pela NSC no Bom Dia Santa Catarina, a situação da Prainha de Blumenau. Eu quero deixar aqui a preocupação com esse local, que é um local público, você que não conhece, é um local público, é um espaço de ar aberto para as famílias, no centro da cidade, à beira do rio Itajaí-Açu, e que está aí abandonado pela administração pública municipal de Blumenau. Coloca o vídeo, porque não sou eu que estou dizendo, é a NSC. Por gentileza, o vídeo. Probleminha técnico? Tranquilo, vamos falando aqui então. A administração de Blumenau recebeu do governo federal R$4.700.000 disponibilizados em 2018. Vou repetir para você, blumenauense. O governo federal, em 2018, 2 anos atrás, disponibilizou R$4.700.000 para fazer a reforma da Prainha em Blumenau. A Prainha, ali na Ponta Aguda. Não foi feito nada, sequer o projeto executivo de reforma do local. E o local, que era para ser um centro de turismo, um centro de lazer, um centro para as famílias, virou num local abandonado, todo pichado, exposto ao consumo de drogas, ou seja, um local completamente deturpado da sua função, da sua utilidade social. Então, para que tanto descaso em relação a esse espaço público? Para que tanto descaso em relação ao dinheiro público que foi disponibilizado pelo governo federal e que a administração municipal, a prefeitura de Blumenau, não fez sequer o projeto? Não fez sequer o projeto para reestruturação e reforma da Prainha. Então, o local que está morto era um local para celebrar a vida, infelizmente não está sendo utilizado, porque a administração não fez o seu papel e o dinheiro está disponível. Infelizmente, a gente não consegue colocar o vídeo, deu problema técnico, a gente coloca na sequência a reportagem da NSC mostrando o estado total de abandono, largado, pichado, entregue aos usuários de droga, relatado pelo Bom Dia Santa Catarina e trazido por nós aqui na Assembleia. Obrigado, senhor presidente.
Não havendo mais orador inscrito, em breves comunicações, esta presidência suspende a presente sessão até às 15 horas para que possamos retomar com o horário destinado aos partidos políticos. Está suspensa.